saindo não. Cadê? Aí, direto, parece um tigre. Vem aí quando estiver pronto. Nossa fogueirinha é simples, Vamos, a gente botou uma estaca com entalhos Muito para a gente poder prender a carne. Eu tenho duas regulagens aqui, para assar mais rápido e para ficar mais lento. E aqui, para a chaleira, também a gente pode regular aqui a altura que a gente quer. Mais baixo ou mais alto.